Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. Bom dia, minha turma. Não, peraí. Um, dois, três e. Luz, câmera, ação. Olá, galera. Sejam bem-vindos à parte 2. Eu estou aqui no hotel. Acabei de acordar. Mentira, acabei de acordar, não, né? Porque eu já estou pronta, mas. São 10h20 da manhã. Eu já me arrumei. Gente, eu não consegui gravar pra vocês porque eu acordei atrasada e eu tinha marcado com meu pai da gente tomar café 10 horas, mas meu pai também está atrasado, então agora eu consegui gravar a introdução aqui pra vocês do canal. E é isso, galera. A gente vai começar aqui, a gente vai tomar café, depois vamos lá na vila, vamos andar de bondinho, vamos lá no Pique to Pique, é isso, né? Pique to Pique, e que é super legal, uma montanha super linda, e a gente vai tirar altas fotos lá. Vamos também almoçar lá em cima, vamos fazer várias coisas legais, e eu vou estar gravando tudo pra vocês. E é isso, eu vou mostrar meu look pra vocês, como ficou minha maquiagem, não sei se eu vou colocar boné, mas acho que eu vou. E é isso, gente, acabei de colocar minhas botas aqui, que tava pegando alguma coisa no meu pé, mas não sei o que é não. Vou guardar meu sapato aqui, só da mão. Tirar aqui da charger, carregador. E vou mostrar pra vocês. Assim que ficou minha maquiagem, é o que temos, porque não deu pra fazer muito milagre, não. Mas ficou assim, ó. Ficou bem bacana. E eu vou gravar meu look pra vocês também. Ai, gente, eu sofro com esse negócio preto aqui. Se alguém tiver uma dica do que fazer pra não ficar com esse negocinho preto aqui embaixo do olho, eu agradeceria, galera. Aí. E o look. Todo red hoje. Red, I see red. Vou mostrar pra vocês, peraí. Ficou assim, gente. Achei que ficou bem estiloso, bem legal. Ficou bem. Tudo de uma cor, né? Ficou meio vermelho. Se tivesse uma calça preta, eu achei que ia ficar melhor. Mas tá bom, foi o que deu pra trazer. E. Porque, gente, é muito difícil montar roupa de frio. Tipo assim, é muito difícil mesmo conseguir combinar as coisas. Porque se você só tem, por exemplo, um casaco vermelho, você tem que tentar. Você não pode pôr, por exemplo, sei lá. Sei. Por exemplo, amarelo. Porque fica muita coisa. Então tem que tentar combinar com tudo, né? É complicado. Que acho que assim. Eu vou fazer um penteado quando eu chegar, mas a gente vai tomar café primeiro, senão a gente vai ficar sem. E é isso aí. Te vejo em breve. Você nasceu, né? Você nasceu, né? Você saiu de casa, você nasceu.
Pai, eu era feia, né? Eu era roxa. Calma aí, é só ficar aí que eu tô com vocês, né? Falei. Mas eu não vou gravar. Ela é bastante insistente. Ela gosta. Eu não tenho vergonha. Tipo assim, hoje eu comecei, só que aí, por exemplo, assim, ó, tá vendo? Tem um monte de gente aparecendo no meu vídeo, eu tô gravando. Se eles reclamarem, eu vou falar assim pra eles. Eu vou colocar uma carinha na cara de vocês, fica tranquilo, entendeu? Tipo, se alguém me perguntar, é pra tampar o rosto, tem gente que não gosta, entendeu? Eu também. Já caguei tudo, já. Gente, essa menina é muito gente boa. Gente do céu. Gostoso. Gostoso, é gostoso, é doce assim. Parece Fig Newtons, mas é bom. Fig Newtons é uma bolacha canadense que meu amigo Nathan, ele comia na aula todo dia, ele levava de pacote assim. Isso aqui é horrível. E ele era viciado nesse trem. Não! Fig Newtons. Pode ser aqui, né? Nessa. Eu nunca fui que nessa show. Parte desse, não, o tanto de gente que esquia. Gente, é muito show. Gente, quando será que o Whistler vai estar daqui uns 20 anos? Será que vai ter tudo isso ainda? Alguma coisa. Desculpa, pai. É muito lindo, né? Tá muito lindo. Gente, o Whistler Kids seria o lugar pra mim e pra tia, né, tia? A gente tem que ir lá aprender a ficar em pé, pelo menos na neve. Porque nem em pé na neve eu consigo. Gente, eu vou pegar o bondinho. Let's go! Nossa! Que medo, velho! Ai, meu Deus, meu Deus. E esse é um surpreso também. Valeu, tia. Ainda bem que ele veio pra gente, separado dos outros, né? Eu acho que ele veio. I can take picture rice. Oh, yes, please. We teach real beginners here. And then you see the tiny, they have a little tunnel. And then they go down. You've come 10 years here and you don't ski? No. I have skiing there, but. Thank you for the recommendation. Anything? Como o nome? Oui? Francielli. Come on. Francielli. Huh? Francielli. Francielli. My name? Francielli? Ciao. She's so cool. Like, I love it. I love it. Você é mais que você, cara. Eu sou mais americana. Tem? I got a word for the both of us. You in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. Pessoal, chegamos aqui na glândula que vai, Mariana, vamos ver se você não cai dessa vez na glândula. Como que chama, Mariana? Glândula. Ah. Mas tem tanta gente boa, né? Ia ser grandão, gente. Thank you.
Luiz. Gente, chegamos aqui no Peak to Peak. Eu vou mostrar pra vocês um pouco da vista, pra vocês verem que parece um paraíso. Parece que a gente tá literalmente em cima das nuvens. Olha isso. Meu sonho de voar foi concretizado. Olha isso. Ali a montanha, ali o pessoal descendo de esqui. Tem que tomar cuidado pra não ser atropelado, né, tia? Só ficar com medo. Ó, esse daqui já tá quase atropelando. Não, que eu meto a mão na orelha dele. Pura neve e a gente tá congelando aqui. Não sei o que tá acontecendo. Tá faltando um menos um grau. Só que parece que tá menos 90, isso aqui. E lá atrás, ó, é onde pega as gôndolas. Lá. Pra gente pegar as gôndolas pra e voltar. A gôndola lá subindo, ó. Aquela lá vai pro outro pique. Porque é dois piques aqui. A gente tá no pique, no outro pique. Nós fomos no primeiro e agora esse é o segundo. Exatamente. Mas é isso, gente. Imagina, gente. Vai, lá. Gente, olha meu cabelo pulando. Marianne, deitando na neve. Vai, Marianne. Vai, Carlos. É gostoso, uma vez eu deitei também. Que gostoso. Vai, Marilise. Galerinha, é quase 2023. Tô terminando de me arrumar aqui, vou começar minha maquiagem agora. Porque 7h30 a gente tem que sair pra ir lá jantar. Vambora, vou tirando esse espelho aqui, ó. Olha que limpeza. Aí, limpei agora, gente, agora deu certo. Gente, será que essa luz, se eu pôr em cima de mim, não dá mais certo não? Vai, meu filho. Pronto. Então, vambora. O que eu vou fazer? Vou começar aplicando base nessa pele. Vou estar utilizando essa daqui da MAC. Então... mais base, gente, pra não ficar com uma cara de palhaça. Tem que parecer um concreto contorno nessa pele. Contorno. E pra contorno, vou estar utilizando esse bronzer da Clinique. Ele é muito legal, gente. Muito prático. Ele é um pouco oleoso pra quem tem pele oleosa. Ou seja, eu. Pressa, inimiga da perfeição. Pra corretivo, eu vou usar esse aqui da Maybelline. Que tem essa esponjinha aqui em cima. O tradicional deles, maravilhoso. Gente, Maybelline, me envia uns 90 desse, por favor. Just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her the time of day. You told her that you would stay. You made me feel the same way. What goes around comes around, that's what I always. Galerinha, paramos aqui pra comer. O restaurante tinha que ser bem assim, né? É uma salada. É o chefe, faz. A gente parece uma prata do Masterchef, né? Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Fiz um vlog com a Mari e hoje. Nossa, não vai ser. Um, dois, três. Oi, oi, pessoal. Oi, gente. Oi, galera. Olá, galera. Sejam bem-vindos ao